André Nóbrega comemora 18 anos dos gêmeos Maria Fernanda e João Victor. Foto Thiago Duran, Egnus. André Nóbrega resolveu fazer uma festa luxuosa para os filhos gêmeos, Maria Fernanda e João Victor. Fruto do seu casamento com seu ex-marido Carlos Alberto de Nóbrega, a festa aconteceu na casa noturna Teto Lounge no bairro dos Jardins, após ser barrada em premiação. MC Loma chora e faz desabafo sobre o ocorrido. Sou apaixonada pelos meus filhos, se vocês soubessem como eu. Estou feliz em comemorar os 18 anos deles, é a primeira festa que eu estou pagando, eu não o empório, disse a empresária e acrescentou, o meu empório espaço de Minas que está pagando a festa das crianças, junto com os meus dois sócios, que são os meus sobrinhos, então é sinal que graças a Deus as coisas estão andando muito bem, festejou a loira. A festa contou com alguns nomes conhecidos, por lá compareceram Maria Cavalcante com o namorado, Victor Aguiar, e o ator João Guilherme, no ar em As Aventuras de Poliana, nova novela do SBT. O bolo foi assinado por Isabela Suplicy. Andréa Nóbrega comemora 18 anos dos gêmeos Maria Fernanda e João Victor. Foto Thiago Duran, Egnus. Os irmãos Maria Fernanda e João Victor. Foto Thiago Duran, Egnus. Maria Fernanda e João Guilherme. Foto Thiago Duran, Egnus. Maísa Silva. Foto Thiago Duran, Egnus. Bruna Marquezine dá trabalho e dor de cabeça. Na Globo siga o TVFOCO no Instagram e fique por dentro de tudo. Clique e toque aqui.